Fala, fala moçadinha. Esse é o seu História na Telinha, eu sou o professor Valdemir e o tema da aula de hoje é povos e culturas africanas. Vamos falar sobre os malineses, bantos e iorubais. Como vocês sabem, o povo brasileiro ele é constituído por três etnias principais. A etnia europeia, que é a dos colonizadores, os índios ou indígenas, que já que habitavam o território antes dos colonizadores chegarem, e os africanos, né, que vieram para cá trazidos como escravos no período colonial e também no período imperial. Então, a aula de hoje vai falar sobre uma dessas etnias, que é a etnia africana. Então, vamos lá? África, aspectos físicos. Vamos contextualizar nosso assunto, primeiro falando como é a África. Então, ao norte do continente africano fica o deserto do Saara, o maior deserto do mundo, certo? Onde habitam ou habitavam tribos nômades, ainda tem hoje, né? Como os berberes, que dominaram as rotas comerciais. Já ao sul do Saara fica uma faixa de terra chamada Sahel, né? Onde viviam os sudaneses, como bambaras, fulas, mandingas, os alçais, entre outros. O Sudão, a palavra Sudão, tem origem árabe e significa terra dos negros. Aqui é o deserto do Saara, o Sahel é essa faixa de terra aqui, e aqui outras porções desse continente. Você olha, onde tiver vermelho, essas áreas em vermelho são florestas equatoriais, tá? Que tiver em roxo, savana, um tipo de mata menos densa do que as florestas, ou seja, tem menos árvores. O que tiver aqui nesse amarelo, nesse creme, né, clarinho, são as estepes, mais ralos ainda, né, do que as savanas. O que tiver em laranja é deserto, tá? Temos aqui três grandes áreas de deserto. O que tiver aqui mais roxo, roxeado, é a vegetação mediterrânea. E azul, a vegetação de altitude. Vegetações de grandes altitudes. Então, o Sudão Ocidental é cortado pelos rios Senegal e Níger, né, de onde vem a palavra Nigéria. Eles permitiam os povos do Sahel suprirem suas necessidades e plantar. Os rios também serviam como via de locomoção e transporte, né? Eles usavam canoas ágeis feitas de troncos de árvores para isso. E os produtos que eles transportavam eram sal, ouro, noz de cola, que eram transportados até os rios em lombos de camelos vindos do Mediterrâneo. Então, essa primeira parte visa mostrar a gente, contextualizar como se caracteriza fisicamente o continente africano. Vou falar do Império do Mali. Sua formação se deu na região chamada Sudão Ocidental, entre os rios Senegal e Níger, nas terras habitadas pelos mandingas. Então, aqui é mais o oeste, a costa oeste do continente africano. E aqui você tem, nessa área verde, o Império Mali. Né? Ele foi um dos maiores e mais duradouros impérios da história da África. O que se sabe sobre esse império chegou até nós, nos dias de hoje, através dos griots. Quem eram eles? Eram indivíduos encarregados de preservar e transmitir as histórias, conhecimentos e canções de seu povo. Então, aqui nessa imagem, você tem a representação de um griot. Tratava-se de um tipo de contador de histórias. Também servia como professor, certo? Seria algo como um professor. Então, ele juntava as pessoas, contavam as histórias a respeito dos povos. E assim, um era formado por outro mais velho, que contava lhes as histórias, e eles iam contando para outros e outros, e foi assim que se chegou, por meio da tradição oral, o conhecimento a respeito do Império do Mali. Os griots eram procurados pelos reis para serem professores de seus filhos, para ensinar arte,
conhecimento sobre plantas, tradições, história e davam também conselhos aos jovens príncipes. Havia também griots, músicos e cantores que interpretavam e conservavam canções tradicionais. Além disso, as mulheres griots também faziam a mesma coisa que os griots homens. Então, havia griots homens e mulheres. Olha que interessante, os corpos dos griots, né, eram enterrados em uma árvore chamada baobá, por acreditarem que as histórias e canções se propagariam dessa forma. Então, eles colocavam o corpo do falecido no baobá e eles acreditavam que, misticamente, as histórias seriam propagadas, não só conservadas ali no tronco, mas seriam propagadas. Interessante isso. A formação do império. Vamos ver como ele se formou. Então, segundo o relato griot, no início havia um príncipe da etnia mandinga chamado Sundiata Keita. Então, Sundiata Keita e seus guerreiros venceram os sussos, os opressores do povo mandinga, na Batalha de Quirina em 1235. E foram vencendo outros povos e assim aumentaram seu domínio. Aqui está, mais uma vez, o mapa, oeste do continente africano. O Brasil fica para esse lado daqui, né, ao oeste. E aqui você tem, nessa área verde, a ocupação mandinga, né, a formação do Império do Mali. Então, Sundiata se converteu ao islamismo. Os historiadores, alguns deles afirmam que sua conversão se deveu por interesses comerciais. Como a maioria dos comerciantes da região era muçulmano, então, como uma forma de ter acesso a eles, Sundiata se converteu ao islamismo. Foi parecido com o que aconteceu com Constantino, né? Constantino, ele lá no continente, perdão, no Império Romano, o Império Romano não estava muito bem, e aí ele disse que teve uma visão da cruz vermelha, e aí se converteu ao cristianismo, né? Dessa forma, fortalecendo a Igreja Católica. Então, é um paralelo que se pode traçar, grosso modo. Bom, o Império do Mali, né, o Imperador do Mali, era a maior autoridade, mas ele ouvia seus auxiliares, que eram um conselho. Para tomar importantes decisões, ouvia também o chefe das forças armadas, ou seja, o exército, e o senhor do tesouro, que guardava as riquezas do reino. Para proteger seu reino dos berberes, Sundiata teria transferido a capital para a cidade de Niane, no sul. E durante esse percurso, cidades importantes se formaram. Tombuctu ficava situada, outra cidade, né, ficava situada às margens do rio Níger, por meio do qual se transportavam muitas importantes mercadorias. Ao longo do século VI, se tornou um importante centro intelectual, agrupando cerca de 150 escolas de estudos do Corão. Então, lá em Tombuctu, essa cidade aqui, que interessante, essa é uma atual, que tem uma universidade, a Universidade de Sankore, onde está em atividade até hoje, considerada uma das mais antigas do mundo. Que interessante. Então, a economia malinesa. O Império do Mali era o maior produtor de ouro da África Ocidental, mas havia outras atividades, como criação de animais e plantio, né, a agropecuária, o artesanato e o comércio. No vale do rio Níger, havia o cultivo de arroz, milheto, que era uma espécie de milho com grãos pequenos, inhame, algodão e feijão, e a criação de animais era de bois, né, ovelhas e cabras. Os artesãos malineses eram habilidosos no trabalho em metal e em madeira. Os mercadores, chamados de Wangara, comercializavam sobretudo ouro, cobre, sal e noz de cola. O cobre era muito apreciado e o sal quase tão valioso quanto o ouro. Até hoje os malineses são conhecidos como ótimos comerciantes na África Ocidental. Então nós vemos aqui a economia malinesa. A força e o declínio.
como um bom império que se preze, né? Tem o início, tem o seu apogeu e tem o seu fim. Então, eles controlavam uma imensa área de 45 milhões de habitantes e o seu império durou 230 anos. Os motivos para a duração e poder do Império do Mali, segundo historiadores, são os seguintes. Eles possuem um poderoso exército composto de arqueiros, lanceiros e cavaleiros com capacidade de reprimir rebeldes em caso de revolta. Outro motivo era o controle de áreas de extração de ouro. Outra razão para a duração e sua força, eles tinham uma estrutura administrativa eficiente com representantes nas áreas sob seu domínio. E por fim, adotavam uma política de consulta aos povos dominados e respeitavam a tradição e religiões. Isso aqui você pode fazer um paralelo com a administração de Dário, de Ciro, né? Dos persas, do Império Persa. Então, eles respeitavam os povos, né? Sobretudo nas suas tradições e religiões, e isso fazia com que o povo, ele se revoltasse, a tendência à revolta ficasse mais reduzida. Bem interessante. Todo grande imperador que percebeu isso, ele dominou por muito tempo, né? Porque ele respeitava os povos dominados de certa forma. Então, o Império do Mali, novamente, o mapa aqui mostrando as cidades principais. Ó. Kombi Salé, Tombuctu, que eu já falei, Gao e Giné, ou Iené, tem várias escritas, ou Giné, de Giné, perdão. Então, a liderança foi conservada até meados, a liderança de Mali, né, do Império do Mali, foi conservada até meados do século XV, ou seja, dos anos 1400, declinando devido a conflitos entre os seus líderes e ao surgimento de novos centros de poder, a exemplo do reino do Songhai. Tombuctu foi conquistada em 1470 e o reino de Songhai se tornou a principal força política da região. Então nós vimos aqui a força e o declínio do Império do Mali. Veja, o Império do Songhai vai ocupar quase toda a região que era ocupada pelo Mali, né? E vai conquistar também outras áreas. Os Bantos. Ao sul do deserto do Saara, vivem até hoje povos que possuem uma origem comum e falavam línguas aparentadas denominadas de Bantas. Você vê aqui nesse mapa do continente africano, você tem os sudaneses nessa área verde, os Bantos nessa área laranja, os berberes na área azul mais escura, os bosquímanos nessa área amarela, os malgaches, aqui em Madagascar, os nilóticos, esse azul claro, e os pigmeus espalhados, né, pelo interior africano. Pigmeus são aqueles homens bem pequenininhos, né? Não confundir com anões, não são a mesma coisa. Os povos bantos partiram de onde hoje é a República de Camarões e foram se deslocando para o centro, o leste e o sul do continente africano, por volta de 1500 a.C., ou seja, sua migração começou 3500 anos atrás. Durante seu deslocamento, que durou cerca de 2500 anos, uma das mais longas da história, os bantos domesticaram plantas e animais e conquistaram povos caçadores e pescadores. Os bantos eram agricultores e dominavam a técnica de produção de ferro para fazer instrumentos de trabalho e armas de guerra. E isso lhes deu uma vantagem muito grande. O domínio da metalurgia era uma vantagem dos bantos sobre outros povos que foram por eles conquistados, como foi dito. As regiões ocupadas pelos bantos tornaram-se terras de agricultores que dominavam a metalurgia. Então aqui os bantos eles vão se destacar não pela criação de um império, né? Mas de uma cultura, sobretudo que dominava a fusão do ferro. O reino do Congo. Os grupos bantos como Bakongo, o Luba, Lunda e o Kikongo habitavam há muito a bacia do rio Zaire, chamado de Congo pelos portugueses.
O domínio dos Bakongos, por volta do final do século XIII, sob a liderança de Nimi Lucheni, é dominando por meio de guerras e alianças de cobranças. Então vejam só, aqui você tem, segundo a tradição, né, do povo do Congo, a figura mítica, pois não foi comprovada até hoje, né, do líder Nimi Lucheni. Então esse Nimi Lucheni teria dominado, né, uma região por volta dos anos 1200, fazendo guerras ou alianças e cobrando aos povos dominados pagamento de tributos. Então esse seria o reino do Congo. Não é um império tão grande quanto o do Mali e do Songhai, que ficavam mais aqui na parte de cima, né, mais ao noroeste, e aqui é o reino do Congo. Nimi Lucheni, ele era chamado de Mani Congo pelo seu povo, Senhor do Congo. Ele foi considerado o herói fundador do reino do Congo no amplo território. Ele exercia o poder na capital, né, com a ajuda de 12 conselheiros, secretários reais, oficiais militares, homens da lei e os coletores de impostos, entre outros. Então havia 12 pessoas que formavam o conselho do Mani Congo. Dos 12 conselheiros, olha que informação interessante. 4, um terço era de mulheres e representavam o clã das avós do rei. Os Congos tinham conhecimento da fusão do ferro, como foi dito, pois era, né, fazia parte de origem dos Bantos. E por considerarem o rei ferreiro, os trabalhos em ferro eram reservados aos nobres. Então, todo trabalho, tudo aquilo que fosse produzido em ferro era para os nobres e não para o povo comum. Então, nós vemos aqui a formação do reino do Congo. Ainda assim, na capital do Congo, partiam as caravanas que iam ao interior buscar ou levar produtos, especialmente o ferro e o sal. O ferro era extraído na província de Nsundi, no norte do reino. Já o sal, raro e precioso, vinha das salinas de Mpinda e da província de Ndembo, do sul. Aqui nesse mapa você tem Ndembo. O reino do Congo, por volta do século XVI. As aldeias chamadas de Lubatas e as cidades chamadas de Mbanzas pagavam tributos ao Mani Congo, senhor do Congo, né, o rei, que em troca lhes oferecia proteção espiritual, pois era visto como intérprete da vontade dos ancestrais e dos espíritos. Aqui você pode traçar um paralelo com a crença do povo do Egito Antigo sobre o domínio do faraó. Então, enquanto o faraó estivesse no trono, o Egito estaria em equilíbrio, né? O universo estaria em equilíbrio. Aqui também tem essa visão. Os tributos eram pagos em espécie por meio do sorgo, do vinho da palma, metais, frutas, gados, marfim e pele, ou em dinheiro. E como era esse dinheiro? A moeda do Congo era Nzimbo, uma espécie de concha marinha. O rei repartia parte das arrecadações com os líderes das linhagens e das aldeias, causando assim uma aliança e equilíbrio do poder do reino. Bantos no Brasil. A maioria dos milhões de africanos entrados no Brasil entre os séculos XVI e XIX, ou seja, entre os anos 1500 e 1800, era falante de línguas bantas, como o Kimundo, Kikongo e Umbundo. Palavras, por exemplo, aqui você tem várias palavras que nós temos no nosso dia a dia que são de origens banta, né? São palavras bantas: berimbau, sula, canjica, carimbo, dendê, fubá, giló, moleque, quiabo, quitute e samba. Só para vocês terem alguma ideia, tá certo? Os iorubás. Os iorubás
construíram a civilização marcadamente urbana, com cidades de ruas e avenidas retas e mercados movimentados. Entre as principais cidades iorubás daquela época estavam Ifé, Queto e Oió, capital política. Então os iorubás não vão construir um reino como o Congo, tampouco um império como o Mali, né? Eles vão formar cidades, reinos. Preste atenção. Então, aqui você vai ter, ó, as principais cidades. Ifé, Queto e Oió. Ifé, Queto e Oió são as principais cidades iorubás. Política e economia. O comércio iorubá era a força econômica das suas cidades. Comerciantes circulavam por terra e pelos rios da região em canoas carregadas de produtos da floresta, como pele de leopardo, pimenta, marfim e noz de cola, além de objetos de ouro, metal e marfim confeccionados pelos seus artesãos. Oió tinha bairros especializados em curtume, ou seja, produtos feitos de couro de animais, serralharia e fundição, ou seja, derretimento de metais. Ifé era a cidade sagrada dos iorubás, capital religiosa. O Oni era o chefe político e religioso de Ifé. É tipo o prefeito e padre ou pastor, ou o presidente, padre, pastor, aquela autoridade que juntava o governo e a religião numa mesma figura. Ele administrava a cidade, distribuía a justiça e dirigia os cultos religiosos por boas colheitas. Quem chegava ao poder em outras cidades e iorubás tinha de ser confirmado pelo Oni. Então, se o Oni confirmasse essa autoridade, ele era tido como líder da cidade. Se não, era para ser escolhido outro. Como os malineses, os iorubás não formaram um estado centralizado. Suas cidades eram independentes umas das outras, chamadas de cidades-estado, ou como alguns chamam de cidades-reino. Tá? Cada cidade funcionava como um pequeno reino dentro de si. Iorubás no Brasil. Após 1830, quando os muçulmanos destruíram a cidade de Oió, capital política dos iorubás, eles foram trazidos, vendidos como escravos para o Brasil, tendo entrado pelo Porto de Salvador. Então, uma pausinha aqui. Foram os europeus que escravizaram os africanos, foram os próprios africanos, né? Eles brigavam entre si, tribo contra tribo, povo contra povo, e os vencidos eram escravizados e vendidos como tal. Foi quando coincidiu com a época das grandes navegações, formação das colônias, e a mão de obra ser bastante utilizada, a mão de obra africana ser utilizada nas colônias. Se os europeus cometeram o erro que foi de comprar os escravos e mantê-los nessa situação, a origem não foi pelas mãos dos europeus. Então, aqui você tem o continente africano, que é o estado, né, o Brasil, e as origens principais, os principais povos que vieram como escravos para o Brasil. Então, ó, os sudaneses entraram pela Bahia, sobretudo para essa região aqui da Bahia. Os bantos saíram de Angola, né? E foram para Pernambuco e essa região aqui nordeste, e parte da região norte. E também vieram para a região sudeste, ó, entrando pelo Rio de Janeiro. Também saíram bantos de Moçambique. E os sudaneses saíram da Guiné. Tá certo? Muitos sacerdotes, príncipes, líderes políticos e artistas eles eram empregados, sobretudo em trabalhos urbanos e domésticos na cidade de Salvador e no Recôncavo Baiano. Então, muita gente que era importante em suas tribos, seus povos, quando chegou aqui no Brasil, era apenas um escravo, trabalhando fazendo trabalhos domésticos. A arte de matriz iorubá pode ser vista em várias regiões do Brasil, mas é na Bahia seu principal polo de irradiação, tendo grupos como Olodum, Ilê Aiê e Margarete Menezes, a cantora, né, como seus principais representantes. Nas artes plásticas, temos nomes importantes como os escultores Emanuel Araújo e Mestre Didi e os pintores Caribé e Menelau VII, conhecido como Picasso do Brasil. Então, vocês acompanharam aí. Então, galerinha, essa foi a nossa aula.
Espero que vocês tenham curtido. Já sabe, curte aí, comenta, compartilha. Se tiver dúvida, volta, pausa, vem com calma. E continue estudando, porque estudar é preciso. Até a próxima, forte abraço e fica com Deus.